Você é o tal Cérbero? Quem deseja saber? Só uma cabeça. Um presente para você. Já provou o vinho do Marcos? É o melhor dos melhores. O que ele tem de tão bom? Se saborear o vinho, vai gostar. É delicioso. Ele não vai me conquistar com vinho. Nunca esqueço de um bolso onde botei minhas dracmas. É uma oferta de paz. Um obrigado por você ter aguardado pacientemente pelo pagamento. Então beba comigo, se acha que ele é tão bom. Tudo bem. Ele tem veneno. Não. Isso é só vinho. Você me enganou! Eu vou passar mal! Guardas! Guardas! Não vou passar! Preciso ficar nas sombras. Não tem como fugir. Boas-vindas.
Até outro dia. Temos só as melhores mercadorias.
Vejo depois. Ainda sinto o gosto do vinho do Marcos na minha boca. Ich bin so verrückt, dass ich ihn bei uns bin.
Alguém com a sua força me seria útil. Junte-se a mim.
Ele voltou. Deixe-me adivinhar. O Cérbero pediu para encomendar mais uma ânfora. O vinho nos fez vomitar, Marcos. Impossível. Era da minha melhor safra. Eu conferi. Se queria matá-lo, devia ter me avisado. Eu já disse, sou um novo Marcos. Não quero matar ninguém. Quero o que é certo. Mas não gostei desta notícia. Enfim, agora ele está morto. Morto? Mas que ótimo. Agora só preciso lidar com outros dois, então. Dois? Os Cérberos são três homens, irmãos. É por isso que eles se chamam Cérbero, entende? E só me fala agora. Espere vingança dos irmãos, então. O que fazer? O que fazer? O que estou falando? Alexios, agora vamos atacar. Atacar? Você e mais quantos? Meu melhor amigo é um semideus. Isso vale o mesmo que 20 soldados. Então, o que vai fazer? Temos que botar medo neles. Como diz a mamãe, uma ameaça é como um urso assustadora. Vamos queimar a fazenda do Cérbero, o Silos em especial. Isso não é uma boa ideia. Por acaso já te dei motivos para duvidar de mim? Não responda, amigo. Só confie em mim. Acho bom isso funcionar, mas duvido muito. Vale até mesmo sacrificá-los como consumidores em potencial. É para queimar as plantações também? Eles plantam ervas, plantas medicinais inofensivas. É para queimar só os silos, reduza-os a cinzas. Você não podia ter mencionado antes que tinha três deles? Pensei que fosse óbvio. Ter trigêmeos é comum na família deles. São muitos Cérberos, então. Vamos torcer para não procriarem e terem filhotes de Cérbero.
É pra queimar as plantações também? Eles plantam ervas, Vou visitar a fazenda deles. Dê um belo susto neles. Tenho quase certeza de que é a fazenda na cidade de Astipaleia. Seus capangas estão sempre por lá. A fazenda na cidade de Astipaleia? Eu queimei aqueles silos e não vi nenhum Cérbero por lá. O quê? Os soldados deles estão sempre por lá. Imagino. Eu só vi fazendeiros assustados. Nada de cães e nada de Cérbero. Talvez não seja a fazenda deles, afinal. Nós poupamos um erro. Isso não impedirá que Cérbero venha atrás de você. Você vai me obrigar a implorar? Porque eu imploro! Me salve do Cérbero! Marcus! Eu já o enviei em um caminho errado antes algumas vezes, sim. Muitas, talvez. Mas este será o meu fim, amigo. O que aconteceu com todos saem ganhando? Nunca ganhei nada por ajudá-lo. Pense naquele dia de sol em que eu o encontrei, Alexios. Aquela foi sua hora de necessidade. Marcus foi ao seu resgate. Venha ao meu resgate agora. Eu já retribuí de sobra. Isso eu não posso negar. Mas o Cérbero virá com seus cães e seus devotos e será o meu fim. Me proteja e ainda sairemos por cima. Lá vem esse nós de novo. Vamos fazer assim. Você me protege e pode ficar com o adorado machado de guerra da mamãe. Ela era uma grande guerreira, acredite ou não. Está bem. Vou manter você vivo. Ah, nunca ouvi palavras mais doces. Você nunca vai se livrar de mim agora. É o que motiva o que faço. Bem na hora. Posso ouvir eles chegando. Conseguimos, amigo! Eu diria que sou invencível, mas não quero atrair azar. Claro, por isso que sobreviveu. Brincadeira, brincadeira! Devo tudo a você, Alexios. Sua recompensa é vinho para o resto da vida e a minha amizade. Que sorte! Ah, e o machado da mamãe. A vida agora será simples, tudo graças a você. É sempre graças a você! Uma vida menos dramática é tudo de que precisa, Marcus. Agora vá, aventure-se! Volte quando quiser para um copo de vinho. Certo. Isso ainda vamos ver. Thank you.
Doi. Precisa de algo, estadista? Meu amigo, um comandante. Dizem que ele enlouqueceu no festival e atacou um outro oficial. Acho que seu amigo não bebeu com moderação. Ele salvou minha vida. Deve ser libertado. O outro oficial eu vou subornar. Ou matar. Um momento de loucura não vai arruinar um homem. Você quer que eu use a minha lâmina na cabeça dele? Sim, o comandante ateniense deve cair. Considere-se com sorte. Já dei um jeito nisso. Excelente trabalho, amigo. Fique com isso. A rotina de sempre. Junte-se a mim e receba o seu serviço.